Meu nome é Helena Maria da Silva. Nasci 19/5/1939. Era Rio Morto. Pertencia a Arapiraca. Agora que ele está pertencendo ao Igaci, que é em outro nome, Rio, Novo Rio. Passei até 9 anos. O nome dos meus pais é Antônio Mariano e Maria José da Conceição. Ele era agricultor, agora que ela era doméstica mesmo, sabe? Nunca trabalhou em nada, não. Mas também eu não posso contar nada dela, que eu tinha só 9 anos. Não lembro muito, não. Não, 9 não, eu tinha 4 quando ela morreu. Quando ela morreu, eu tinha 4. Ele plantava mandioca, que ele tinha umas cadas de farinha, que ele fabricava farinha, sabe? Para vender assim, enchia aqueles depósitos de farinha e fornecia para o povo, sabe? Sempre plantava mais mandioca. Ele fabricava farinha, botava para o povo trabalhar na casa de farinha, fazia farinha e vendia para o povo. E ele também tinha uma mercearia, que o povo chamava bodega. Bodega, nesse tempo, sabe? Lá no Novo Rio. Lá no Rio Morto. Minha mãe só casa mesmo, nunca fez nada. Lembro muito pouco dela, não tenho muita lembrança dela, não. Ela morreu grávida, sem nascer o menino, sabe? Nesse tempo não tinha doutor para operar, né? E ele veio meio atrapalhado e não nasceu, ela morreu com ele. Aí o meu pai não casou mais para não dar madrasta a gente. Ficou com nós três. Um de 2, eu de 4 e a outra já tinha uns 9. Para não dar madrasta, que ele não queria madrasta, sabe? Aí não casou mais. Ele ficou que nem, a gente ficou que nem cigano. Com 9 anos nós fomos para São Paulo. São Paulo ele foi também da agricultura, sabe? Ele plantava lá em São Paulo algodão e amendoim. Tinha aquele negócio de aquele muita terra, eles plantavam muito e depois levava. Era município de Marília, onde eu fiquei numa fazenda Esperança, sabe? Tinha cidade chamada Marília, né? Em São Paulo era município dela. Lá era as coisas que eles vendiam levavam para Marília, botavam nos caminhões e levavam para Marília. Mas ele trabalhava disso também lá. Passei só 3 anos, voltei para cá com 12 anos. Eu tive 2 irmãos, José Mariano e Naí Mariano. Foram todos os dois. Ajudava, os dois ajudavam e eu ficava na cozinha, eu era cozinheira, com 9 anos. Eu fui várias vezes, mas essa primeira foi de trem, viajando uns 15 dias. Porque nós parávamos muito na cidade, ficava 2, 3 dias esperando o outro chegar e passar, sabe? Que não tinha um trem direto para lá. Ia para uma cidade, para a aglomeração, ia para a cidade, para a capital da Bahia, né? Salvador, depois ia para Minas, né? Aí a gente ficava esperando nas rancharias, nas pousadas, até chegar outro, 2, 3 dias, daí viajava. Passamos 15 dias nessa viagem. Depois de 3 anos que a gente ficamos lá, ele voltou para aqui, para Arapiraca. Ele era jogador, sabe? Ele gostava muito de jogar baralho. Aí ele tinha a casa grande, a casa da gente lá no Rio Morto era grande, tinha sala, ele tinha até um salão reservado só para a jogantina dele lá, sabe? E ele jogava muito, ele perdia tudo que ele fazia, ele ganhava bem, trabalhava bem, mas perdia tudo no jogo. Tinha essa bodega, como eu digo a você, de mercearia que vendia para o povo lá tudinho, que ele era lá o único que fornecia para todo mundo lá. Aí ele quebrou nesse negócio de jogo. Aí foi para São Paulo ver se melhorava lá de vida, né? 3 anos a gente voltamos, aí ele não quis mais ir para lá, ficou aqui, em Arapiraca, aqui na Rua da Aurora. Comprou uma casa, ali embaixo, perto daquela igrejinha ali, na rua da Aurora, que era Aurora nesse tempo. Aí nós moramos aqui um bocado de tempo. Aí eu fiquei estudando, Adriano Jorge, aí a Rua Vereador Domingos Vital. Foi a primeira casa, foi lá que nós moramos com meus pais, foi lá. Quando casei, morei também lá. Tinha muitas brincadeiras. Eu gostava muito, eu gostava muito de pular corda, eu era que nem bode, sabe? Gostava muito de pular corda, pular muro, brincar de coisa assim. E também gostava de jogar pedra, um jogo que a gente jogava com as pedrinhas assim, né? E jogava, brincava de muito de casa de casinha, assim como depois de boneca, de cozinhar, gostava de cozinhar, aquelas paneladazinhas, resto das comidas que eu queria ficar, a gente fazia aquelas comidas. Brincava dessas brincadeiras, de boneca. As bonecas eram engraçadas, a gente comprava na feira umas bonequinhas de barro, uns calungas, chamava calunga. Chamava, era umas bonequinhas de barro, também tinha de pano. A gente comprava na feira aquelas bonequinhas de pano, sabe?
Não, era aqui na Arapiraca, lá não, lá não me lembro muito, não. Não, eram minhas colegas mesmo, as vizinhas, sabe? O menino, não. Meu irmão e a minha irmã, não tinha muita lembrança que eles, não. Foi boa, eu gostei dela. Eu no Adriano, não, lá no Novo Rio, estudei com as professoras que ia daqui, sabe? Só para me alfabetizar mesmo. E quando eu voltei de lá de São Paulo, que eu já tinha 12 anos, foi que eu fui para Adriano Jorge. Estudei lá, só fiz até o terceiro ano. Escola muito boa, cantava o hino nacional, né? As professoras tudo bacana, a mulher Selva Domiro, a dona Lourdes, um bocado de professores tudo conhecia daí, dona Frinha, do que eu morava na Rua 15, que... Aí era as professoras tudo conhecidas, eu gostei de estudar, agora só fiz até o terceiro mesmo, sabe? Lembro da dona Malha Fragoso, da dona Lourdes, seu Valdomiro, né? No dia das tabuadas a gente levava tanto bolo, porque não acertava, né? Não acertava, só acertava 2 mais 2, mas quando era aquelas coisas mais, aí levava bolo, o mais sabido metia o bolo lá na mão da gente. Não, mas tinha castigo de joelho. Botava caroço de milho para se ajoelhar. Era desse jeito, era assim, o Adriano Jorge. Era. Já participei, não perdia, eu gostava muito do desfile. Gostava de sair na frente com aquelas faixas. Até eu lembro de um ano eu saí com Ó de Progresso. Um nome assim, sabe? Eu gostava do desfile. Só não era que nem a do Bom Conselho, né? Mas tinha tambor, aquela bandinha que dava para marchar bem. As fardadas bem, bem boinha mesmo, tudo bonito, tudo bem organizado. Era bom, Adriano Jorge era um colégio de base do melhor. Depois chegou o Bom Conselho, era assim, mas sempre era um dos melhores que tinha. Estudava quase todo mundo lá. Esse povo maior, esse povo mais antigo, era tudo de lá. As filhas do Valdomiro mesmo, esse povo tudo, estudaram tudo lá com a gente. Era até minha colega. A mulher do Geraldo Lugo, do doutor Geraldo Lugo Celzani, tudo estudou com a gente. Lá estudei, mas elas tudo. Só no Adriano Jorge, pronto. Voltamos para São Paulo de novo. Era de barro, a maior parte era em barro ainda, né? Tinha muita rua de barro. O começo era asfaltado, né? Asfaltado não, era calçado. Calçamento, né? Mas que a rua... Aí saiu alto até calçaram logo, que era uma rua muito famosa, né? Tinha essas festas tudo, mas tinha muita rua de barro. Começo grande. Aquelas lojas boas do Luiz Pereira, do Francisco Pereira, daquele povão, tudo loja boa, de tecido bom e tudo. Lojas de roupas finas mesmo, bom. Tinha tudo. Negócio, como é coisa de louça, casa de louça, e qualquer coisa que você quisesse comprar, tinha, não faltava nada. No começo, logo, o povo ia muito comprar coisa em Palmeira, e até de trem. Eu ia muito de trem para Palmeira, mas depois melhorou mesmo, que tinha de tudo aqui. Ninguém podia precisar mais nem para canto nenhum comprar nada. Era. Pegava na estação, né? Que tem aquela estação ali onde é o Clube de Sumicultura ali, né? Tem uma estação. A gente pegava o trem lá e ia parar em Palmeira. Parava no Igaci, e depois continuava para Palmeira. Era cadeira. Assim, de madeira, né? A gente sentava de um lado assim, ficava as bancas assim, e ficava aquele povo andando pelo meio, e tinha os vagão, né? Muitos vagão emendando no outro, aquelas plataformas ficavam emendadas, do dia 2, 3, 4, emendavam no outro e ia. Tinha o de carga. Era do Valdomiro. Era do Valdomiro, agora que só era até meia, ela não chegava nem à meia-noite, ela apagava, né? A gente tinha que ter vela, o candeeiro, daquela lamparina para acender. A rua do Valdomiro era Fernando de Limas. Era aquela rua aqui do Banco do Brasil que o Valdomiro morava, agora muito para cá, sabe? Mais perto do comércio. Agora a casa de força não era na casa dele, não. Não, era em outro lugar. Tinha motor. Não sei, devia ser porque para economizar, né? Devia gastar muito e eles, né? Eu penso bem que era para isso, né? Gás, comprava o querosene nas vendas. O que a gente chamava bodega, né? Nas bodegas. Tinha um bocado de bodega por aí. Aí a gente comprava o querosene, botava naquelas lamparinas, para não estar acendendo só vela.
Tinha um lampião também, que tinha um vidro, que a gente botava aquele vidro para a gente sair com ele assim, para não apagar, né? O vento não apagar. Tinha aqueles lampião, que a gente chamava aquele lampião. Ficou com essa luz de Valdomiro até chegar a Sayau. Agora não sei mais ou menos quando chegou, né? Frequentei. No domingo, aquele cinema Trianon era o meu, a matinê, eu não perdia uma. Saía dali, não. Tinha uma irmã do meu, uma irmã de uma, do meu marido que morava lá, na Praça Mar, que a gente ia para lá, eu ia com as irmãs para lá. Aí eu ficava, mas eu não era casada com ele, não, sabe? Ainda era tudo criança. Ele estudava comigo também, onde eu estudava. O rapaz que eu casei, quando eu ia estudar no Adriano Jorge, sabe? Aí eu ia muito para a praça quando eu era criança, de 12 anos, uma mocinha assim, pequena, nova ainda. Fui também. Pro Triunfo, assisti muito cinema no Triunfo também. Lá era Dudinho, me lembro. Fui muito pro Triunfo também. Praça Marques da Silva, uma praça bacana, né? Era bem organizadazinha. Tinha fonte luminosa. Era aquela fonte com aquelas águas subindo, né? Não lembro. Não lembro, não. Sei que era bonita a fonte. Era o mais falado, era o Zé de Sá no tempo da gente, do tempo do que do Nova aqui na Arapiraca. Conheci demais. Morava vizinha a Zé, irmã do Zé, sabe? Morava vizinha Zé de Sá, lá na Praça Marques. E as irmãs dele tudo. Era som. Ele gostava de pintura. Era. Sei que era o Zé de Sá, era muito conhecido, muito falado nesse tempo. Cheguei a frequentar a sorveteria Pinguim, era ali no, na Praça Marques. Era sorveteria Pinguim mesmo lá, da Ivete e do Mago. No tempo que eu ia, era eles, o dono. Ia. Agora era tem o combinado, mas não sei dizer o que era que eu tinha no combinado, não, mas era, tinha o combinado. Sorvete. Ia. Era eu e sorvete picolé, coco e goiabada. Dancei num pasturil aqui, nas festas de ano, aqui no alto, umas festas de ano que era muito boa, sabe? Aí de frente à igreja, a mulher fazia, tinha um parque assim, um palanque, a gente dançava pasturil. Eu gostava muito de ser a Diana, porque eu não queria perder, sabe? Aí o lado era vermelho, o azul, eu nunca perdia. Ah, era uma disputa grande. Era uma disputa grande. O vermelho e o azul, tinha aqui um Neneca, um homem que morava aí no alto, que plantava um fumo, que era que era do vermelho, do lado azul, do deputado Nezinho, com o padre Nezinho, que eu sou padrinha da menina dele, madrinha. Aí. Eles chamava aquela pastorinha no palanque, né? Aí ia uma e botava aquele dinheiro, ficava com aquelas tiras que arrastava no chão daquela nota. Pregava com os alfinetes e ficava, cada um que tivesse mais dinheiro. Aí coroava aquela que ganhasse, né? Era mestre e contramestre. Aí coroava uma da que ganhasse, era coroada no final. Lá de frente, essa igrejinha que tem, essa capela que tem aí, de São José mesmo. Depois foi que fizeram aquela outra, Praça Santa Cruz, é. Vinha roda gigante, aqueles cavalinhos, vinha montanha parque, vinha. Quase que nem o que vem lá para o comércio. Era uma festa boa também, né? Lá do mesmo jeito, lá de frente à igreja ficava a zabumba e o povo na festa passeando com aquelas bancas de coisa para comida e de jogo, né? Quando era lá no comércio era boa, depois não tá muito boa mais não, né? Fica aí no palácio, a missa lá. Mas quando era aquela igrejinha do comércio mesmo ali, era muito boa a festa. Era festona, festona mesmo, de um canto a outro. Eu era meia gostava de sair, só não depois fiquei velha, mas quando era nova era muito. Gostava, não perdia nada não, sabe? Missa sempre eu ia e ficava na festa. Ia para a novena e ficava na festa. Era naquela igreja do comércio, aquela igreja que tem agora no comércio. E fizeram aquela outra lá, né? A Concatedral, mas antigamente só tinha aquela do comércio mesmo aí. Padre Epitácio Rodrigues celebrava a missa. Celebrava aqui e por a redondeza ele ia celebrar também, né? Carro de som, o povo botando coisa para namorada, né? Convidando, se marcando encontro, tinha carro de som. O alto-falante lá e o povo anunciando as coisas que acontecia na festa.
Eu frequentei, porque o meu pai, quando ele voltou de São Paulo, ele tem um negócio que ele botava, era, pô, chamava rampeiro. Ele botava coisa na feira, aquele saco de feijão, de milho, lá no, sabe? Aí eu ia para lá, quando ele estava na feira, ia fazer feira também com lá. Ficava lá na feira. Eu ia muito para a feira também. Tinha gente demais. Começava lá no comércio, onde era a farmácia do seu Zé Marques, lá da Rua 15. Começava na Rua 15 e ia para a Rua do Peixe. Era completo toda. Feirona mesmo. Aí só tem maior de Caruaru, mas a daqui era feira mesmo. De tudo. Até no chão forrava uma lona, botava de tudo para vender, banca de feira, de comida. Aqui nessa subida dessa ladeira aí, nessa rua que vai para o comércio, era aquelas bancas de comida para o povo, sabe? Logo nessa subida do lado lá. E era de tudo. Se você procurasse na feira, tinha. De panela de barro, de coisa de gamela de pau, de tudo que procurasse tinha. Candinheiro, que tivesse. De tudo vendia. Tecido, era aquelas bancas com tecido, com alumínio, de tudo. Comércio bom mesmo. Era uma feira boa. Vinha gente desse lugar, tudo, fazer essa feira. Era gente demais. Todo mundo, desse sítio, desses povoados por aí, tudinho, era fazer tudo feira aqui. Era nos cavalos, vinha com aqueles cavalos. Né? Tinha uma intendência ali que o povo deixava os cavalos, logo naquela descida ali na baixada. Era muita gente. Era como um estacionamento dos carros, né? Lá se deixava só os cavalos. Eu tinha que ir para tomar conta, devia pagar qualquer coisa para ele, né? Que ele tinha umas que tomava conta. Tinha delegacia, tinha uma fábrica de vinagre. Tudo ali, naquela baixada ali, na esquerda, quando a gente vai subindo para o comércio. Tinha ponte. Ponte é assim, mais uma lafrajadazinha, né? Não era assim, então agora, depois do Luciano, ficou uma beleza. Mas era uma meia perigosa para a gente passar. Até a minha menina, um dia, vinha do colégio, derrubaram ela lá no buraco, quando eu era casada já. Tem açude, povo carregado, açude, vários açudes separados, cada pessoa com seu dono. Cada açude com seu dono, sabe? Era Domingo Vital um, era Pedro Bernardino outro, era tudo esse açude separado, povo, mas tinha muitos açudes. Tinha a lareira para fazer o tijolo. Era tudo ali naquela baixada. Começava de um lado do outro, assim. Mais pro lado da Rua 15, a lareira era mais para lá. O nome verdadeiro é José Santo da Silva. O apelido, ele foi, era conhecido como Zeno Bernardino. Conhecemos de criança, tudo junto. Estudando junto, foi assim. Não sei nem dizer. Um namoro meio doido, né? Não tá contando nem, sei lá. A gente começava só a olhar um pro outro e... Eu sei que eu deixei ele aqui e fui embora para São Paulo, né? Quando eu voltei... Aí já estava grandona, já com 18 anos, a derradeira vez. Aí conheci assim, de brincadeira, de criança mesmo. A gente ia por lugar assim, para a rua junto, para as festas junto, andava junto, né? Aí ela perguntava que mamãe só quer namorar comigo, pronto. Eu dizia que queria e acabou. E fomos namorando. Foi um bocado de ano. Eu ia para São Paulo, fui duas vezes a São Paulo e ele ficava, eu ia para São Paulo. Eu, porque ele não chegou a pedir o meu pai, porque quando eu casei com ele, eu estava na casa de uma tia, da mãe da Angelita. Porque ela era prima, eles eram primos, o meu pai com a tia Regina, com a mãe da Angelita. Aí ele viajava muito para São Paulo, depois que eu cresci, não queria estar para cima, porque ele levava fumo para vender. Mesmo quando ele veio morar aqui na Arapiraca, ele continuou levando caminhão de fumo para vender em São Paulo, sabe? Aí o meu irmão mais novo, que era o José Mariano, ele acompanhava ele, eu não quis andar, aí fiquei com a tia. Quando eu casei, estava na casa da minha tia. Ele falou com a minha tia, para casamento mesmo, ele pediu a minha tia e o meu tio, Cristina e a tia Regina, que era mãe da Angelita. Casamento, meu filho, foi um casamento muito, muito interessante. Na missa de 5, eu fui para a missa, ele foi também. Por isso que eu não tenho foto, não tenho nada para apresentar do meu casamento, porque nós fomos para a missa de 5, aí lá casamos com o padre Epitácio. Não, casei depois do civil, já foi por outro. Já tinha parece que um menino, o primeiro menino, para registrar o menino, né?
Aí a gente casou no civil, no cartório do seu Sebastião Ribeiro. Eu já estava casada com um ano. Fui para a missa de cinco, com a minha tia, com minhas primas. Chegamos lá, ele também estava. Aí vamos casar aqui agora na missa? Eu digo, vamos. Aí tinha a testemunha que era eu tinha um primo casado com o padre Eloy. Aí ele estava na missa, mas a mulher foram os testemunhas, né, os padrinhos. Casamos lá nessa doidice de missa. Eu tinha 18 anos e ele tinha 19. Casamos. Aí ele já sabia que eu namorava com ele, né? Eles gostavam, era do gosto de todo mundo. Ele sabia. Agora que nesse tempo que ele pediu, eu estava morando com a tia, sabe? Ele estava em São Paulo. Ficou sabendo lá. Carta que eu escrevia para ele. E depois ele voltou e ficou. Quando ele casou, quando eu casei, ele estava lá, mas ele voltou logo. Porque ele sempre viajava e voltava. Não ficava dessa vez agora, ele ia só vender fumo, ficava muito tempo lá e voltava, sabe? Não era lá direto, não. Já tinha a casa aqui no alto, vaquejada. Ele não perdia uma, porque ele tinha um negócio com gado. Aí ele não perdia uma desses terrenos para ali, para quando vai para Maceió. Não, era Batalha e também para cá tinha também, para a banda São Miguel, para ali, sabe? Ah, tava junto. Ele gostava, eu ia também. Então eu ia muito para ele também, para o jogo, porque ele era fã de jogo, né? Pro Asa, a gente tinha lá umas cadeiras cativas, tinha aquelas carteirinhas, a gente não perdia jogo do Asa. E então no Rei Pelé, quando vinha jogo de fora assim, que ele era fã do Botafogo, eles vinham jogar, até eu fui assistir o Pelé jogando com ele lá no Rei Pelé, o Marcel. Perdia jogo não também. Jogo de vaquejada era o forte dele e forró. Forró ele não perdia um. Por onde tivesse, forró de São João, ele estava dentro. Eu ia só mais ele só para ir, mas não era muito de entender muito do jogo não, sabe? Não era muito de entender não. Nesse casamento eu tive 9. Morreu outro, eu criei 8. Morreu um, eu criei 8. É José Laércio, Marcos Antônio, Lécia Maria, Mário Sérgio, José Alberto, Luiz Henrique, Jean Carlos, Lidiane Cristina. Cresceram tudo aqui. Fizeram o primeiro que estudou, né? O primeiro, assim, no Instituto São Luís. Todos pequenos foram para o Instituto São Luís. Quando saíram do Instituto São Luís, uns foram para o Bom Conselho e outros foram para Maceió. Ele comprou um apartamento lá e ele, mais o que já era, quando terminava já para fazer vestibular, já ia para Maceió. Primeiro foi o Laércio. Para lá, ele comprou o apartamento, foi o Laércio. E foi até com um colega dele, irmão do Ricardo. O irmão do Ricardo foi com ele para nosso apartamento, o Ronaldo. Eram os dois, foram o Zé que comprou o apartamento. A comadre Paula perguntou se o Ricardo podia ir, aí levou ele para lá, ficaram os dois lá nesse apartamento. Depois os outros foram crescendo, foi indo, tudo para lá, sabe? Eles foram, mas aí foram saindo, terminando, foram saindo, e os outros mais novos iam encostando. A maior parte foi natural, em casa, sem nem fazer, sem nem no doutor. Nunca fui nem no doutor, né? Faz pré-natal, né? Não ia. Aí quando já estava muito menino dentro de casa, porque 9 filhos juntos, né? Muita gente. Já tinha uns 6 ou 7. Aí já tinha 7. Tudo já dentro de casa. Aí o 8º, o Zende só tirava. Fui para ter na casa de saúde com o doutor Judá. Só tive esse na casa do doutor Judá com ele. E a última, fiz cesariana também lá na casa de Nossa Senhora de Fátima. Na casa de saúde de Nossa Senhora de Fátima. Fiz a cesariana porque eu tinha muita varize. Acho que era para ter muitos, né? Que ele ainda queria que tenha mais. Mas eu tinha muita varize. O doutor Judá disse, não pode não, que já estava estourando. Uma vez estourou, ficou aquele sangueiro, sabe? Ele disse, não pode não, vamos operar. Aí eu operei na derradeira, na Lidiane. Já tem uns 34 para 35 anos. Cresceram tudo numa casa, numa casinha, tudo. Casinha pequenininha, um em cima do outro. Era na rua, que era a antiga rua, era a Rua da Aurora, né? Aqui perto. Hoje é a casa da minha nora. O nome da rua agora é Vereador Domingos Vital. Vereador Domingos Vital. Fica aqui perto mesmo, logo no começo aqui. Foi a primeira casa, quando eu casei, vim morar, que era vizinha a casa do pai dele. O pai dele construiu no terreno dele lá e aí vieram morar. Moramos lá mais de 20 anos.
Ele começou a trabalhar com o pai, nos terrenos do pai dele, que era aí no aí no, no na chã, por ali pela área verde, que era tudo terreno de fumo. Aí os filhos, os irmãos, eram muitos irmãos que ele tinha, uns 3 ou 4, e tudo trabalhava mal o pai. Cada um plantava aquele pedaço para ele, sabe? E depois ele melhorou de vida, arranjou uns trocadinhos e comprou o terreno para ele no Genipapo. Aí ficou plantando lá no terreno dele. Aí criou um gadinho, plantava fumo. Depois comprou outro terreno, o doutor Moacir lá no Brejo, sabe? Plantava fumo também. Ele gostava muito de plantar fumo e de criar gado, duas coisas que ele gostava. Esse carro, porque todo ano era 2, 3 carros. No salão, todo canto. Era o que ele gostava, era dessas coisas. Gostava de caminhão, Mercedes. Eu viajei muito mais ele para Maceió na Mercedes. Eu gostava porque era lá em cima, eu via tudo logo lá de cima. E Mercedes, ele tinha mais 2 ou 3 Mercedes. A gente ia até pelo Limoeiro, né? Ali pela Atalaia, que era de barro, aquelas estradas. Ia só para lá, uma Mercedesinha pequena. Ele gostava de ir numa Mercedesinha pequena. Que os meninos estudavam lá, a gente ia para levar a feira e tudo. Aí para não ir no carro baixo, a gente ia numa Mercedesinha. Demorava 3 horas, 4 horas, porque de 2 a... Depois ficou 2 porque era assaltada, né? Era calça, era... Mas era muito tempo, acho que demorava para chegar umas 3 horas, por aí assim. E carro, ele gostava de comprar 2, 3 também. Cobria um lá no salão, ficava andando com o outro, e a caminhão, sempre tinha uma caminhoneta, para negócio da roça, né? E caminhão também, ele tinha caminhão desse de caminhão, na caminhão mesmo. Caminhão, caminhoneta e caminhão, ele gostava muito dessas coisas. No caminhão, a gente, quando ele viajava, era para São Paulo, era fumo. Tinha os compradores, que era no Paraná, em Londrina, que era o Oscar, era o comprador de fumo. Ele ligava para ele, comprava o fumo, ele ia levar. Coisa dele mesmo, do pai dele, sabe? Mas ele já tinha um comprador, já era certo pra só para entregar, chegar lá, sabe? Tinha os compradores de fumo de lá, do Paraná, ele já comprava eles e ele já ia certo entregar a carga. Tinha a mandioca que tinha fumo também. Mas que aqui mesmo nesse terreno, mas era mandioca, que era do povo dos protecianos, sabe? Tem um povo do protecianos, do Zé Pedro, povo... Aí aqui era mais mandioca, mas plantava fumo aqui por redor. Muito fumo nessas terras, mas era mais terra de fumo. Via, estaladeira, tinha de estaladeira, tinha salão de fumo, de instalar o fumo, de tudo. É, a gente ia pra roça, né? Quebrava logo o fumo, tava naqueles varal. Quando tava seco, trazia pras casas, o povo pegava, botava nas casas e vinha o povo de instalar. Aí tem um virador, que eu mesmo tinha um salão aí atrás que tem um virador de fumo, ainda hoje tem. Aí levava pro salão e eles faziam aquelas cordas, né? Passava a noite fazendo aquelas cordas de fumo, naquelas balaias, com aqueles macacos assim, uma balaia, e fazia aquelas cordas de fumo, depois botava no sari, aí ficava virando até curar o fumo. Quando curava, botava botava dentro do salão, fazia uma. Você mesmo fazia aquelas pinhas de fumo, depois dele curado, sabe? Ia bater no teto, assim, do salão. Rolava, virava, fazia tudo. Ele era do meio, ele era quem pegava na cabeça. Eu não tinha muito tempo, não, mas eu instalava fumo, me ajuntava, instalava para os meninos, instalava. As coisas cantavam muito. Passava a noite instalando até umas horas, né? Aí cantava para despertar. Terminava o fumo, era bonito, tinha baile, pô, tinha muito, fazia até baile. Eu dancei até baile de fumo, de fim de fumo. Era, fazia no salão, o povo fazia aquela forró, aqueles forró, né? Pra festejar a derradeira coisa. Agora depois acabou tudo, foi ficando mais fraco, né? É, isso era no tempo de 1940, por aí assim, 40 e pouco. Aí agora depois foi ficando mais fraco. O fumicultor também, eles gostavam, né? Carnaval a gente ia. E quando tinha festa, fazia lá. Um São João, um negócio de uma criança, a gente fazia lá no clube, sabe? Essas festinhas de São João, essas coisas, fazia lá. Foi sócio do clube, um dos sócios mesmo. Depois que ele morreu, ainda paguei um bocado de tempo o Maurício. Depois o Maurício morreu, eu parei de pagar. Eu acho que era quase do mesmo jeito que está hoje. Era muito falado o clube Sumicultura. Tinha o baile. Tem um baile de carnaval todo ano, nunca todo ano tem um baile de carnaval no clube. Era a banda tocando e o povo dançando até mais seu dia. Tudo, se quisesse fantasiado, ia fantasiado. Se não quisesse, ia sem fantasia mesmo, mas mais seu dia lá.
Eu era o maestro, né? Era que da banda era que fazia a banda do Nelson Palmeira. Tinha bloco. Bonito mesmo. No começo, subia por aqui, por aí, rua. Tinha bloco. Os blocos mesmo bom. Participar não, só olhava. Muito bom o tempo de carnaval. É os tempos que eu gosto mais aqui na Arapiraca, que é Carnaval e São João. É bom também. Tinha aqui no Alto Cruzeiro. Eles faziam aquelas cercavam com aquelas bandeirinhas com tudo, sabe? Era bonito. São João era bem animado aqui. Era, não, ele não foi sócio fundador, não. Ele foi sócio fundador da Novo Nordeste. A Novo Nordeste, ele foi sócio fundador. Da Novo Nordeste, seu Aurelino, ele, o Zé Alexandre. Conheço esses aí, só me lembro mais desse. Mas era o Aurelino, que ele até era o mais. Mas era o Aurelino, o Zé Alexandre, ele. Doutor Judá, era o doutor Judá mesmo. Escutava, só tinha ela nesse tempo, mas escutava. Queria qualquer notícia que quisesse botar nela, a gente tinha que botar nela, né? Tudo era nela. Aqui no parque, nessa Praça Laios, aqui em cima, perto da Avenida Cessi Cunha. Na avenida, ali perto na Avenida Cessi Cunha, no começo da Avenida Cessi Cunha, né? Tinha muita audiência ela. Era outra coisa que nós não perdia. Comício com o Zeno era na ponta e tivesse essa cidade nesse lugarzinho bananeiro por todo canto, nós estávamos lá. Eram os candidatos bacanas, o João Nascimento, o Gino Vital, eram muitos candidatos bons, tudo amigo do Zeno, vinha até para aqui. O Maris Fernando, que era vereador, esse povo que trabalha, que era tudo da política, era amigo do Zeno. A gente não perdia, não. O senhor Luiz Pereira. Porque ele pede o dele lá, que ele tinha uma loja, tinha tudo lá. A gente conhecia ele, os filhos dele, as filhas, a Silvia. Luiz Pereira, Francisco Pereira. É de política, tinha briga. A Arena não, a Arena era mais fraquinha, sabe? Mas o Zeno podia botar um sapo em cima do palanque, só voltasse fosse do PMDB. Só voltasse fosse do PMDB. A Arena não queria nem saber. Ah, nós éramos muito amigos, morava assim. A casa dela, a gente via a cozinha da casa dela e ela vinha da minha. Aí na Rua da Aurora, né? Na rua que era a Rua da Aurora. Morava aqui no alto, eu e ele. O Parnezinho e a comadre Paula e do Pedro Bernardino e o seu Zeno Bernardino, tudo morava na Rua da Aurora. Agora, nós de um lado, daqui pelo lado do lado direito, e ele do lado esquerdo. O seu santo pai com o Parnezinho. Todas as casas, tudo pegadas, do pai, dos filhos, que os filhos casavam, ficava tudo morando perto. Era com o Parnezinho, era o Tom Pereira. Era tudo na carreira de casa do lado esquerdo e nós do lado direito. Pedro Bernardino e os filhos iam casando e ficando. Aí da casa da comadre Paula, a gente via a cozinha dela e ela via a minha. Era uma para lá, outra para cá. Até xícara de sal, xícara de açúcar, quando nós precisávamos na hora que as bodegas estavam fechadas. Era assim. Eu fui madrinha de uma menina dela, a Raulene. Fui madrinha dela. O Zeno foi criar, o Zeno parece que criou um também, que eu não sei qual foi. Eu fui, a gente era tudo amigo. Tudo na cela, viu o meu, viu o dela. As parteiras iam pra lá pra casa e iam pra casa dela. Assim, era na parteira pra casa dela e pra minha casa. Teve uma parteira que veio lá pra casa, eu era muito demorada. Foi pra casa da Angelita, nasceu da Angelita. E depois foi que botou lá pra casa. Era tudo assim. Passando a rolê, né? Não sei se foi na igreja lá do comércio. Foi, no compadre Epitácio. Sou a madrinha de vela dela, eu e o Zeno. É. E o compadre Nezinho é padrinho do meu, do Luiz Henrique. É. Muito boa, comadre Paulo. Gostava muito da Paulo, muita amiga. Servidora, amigona. Ia para os coisas. Sempre ele fazia aqui no alto, né? Sempre tinha aqui no comércio mesmo que eles faziam os comícios, a gente ia. O que lançou ele foi o Domingo, porque o Domingo Vital era vereador. Era um vereador muito falado, que até eu vou dizer, aumentar mais alguma coisa, que eu tenho meu... Eu tinha 17 anos, eu era muito amiga das filhas do Domingo Vital, a gente estudava junto, a Teca Vital, ela, as filhas dele. Aí nós fomos pro Tibus, um Tibus que tinha de cartório, né? A gente ia para lá fazer petição, aí eles combinou com a gente para aumentar um ano, para ajudar, né? Aí um bocado de colega, a gente juntamos tudo e botamos aquele ano a mais, não resisto. Por isso que eu fiquei de 40, fui para 39. Foi isso, mas era muita amiga. A gente ia para os comícios,
no alto, por todo canto, eles iam, a gente assistia tudo. Senhora Domingo Vital ficou de idade, assim, cansado, não quis mais ser político, né? Aí queria que os filhos fossem, até o Dezinho, que era um filho dele, mas ele não quis ser, ele disse, avó, e falou com o Panezinho, assumir. Aí arcou com tudo, a primeira política dele, a primeira candidatura do Panezinho, o seu Domingo Vital foi quem arcou, foi meio, faz de conta que era ele, né? Elegeu mesmo, aí entregou para ele. Foi vereador, primeiro foi vereador, depois foi que ele foi deputado, mas antes, primeiro foi vereador. Não sei se foi em dois mandatos, sei que ele foi vereador, logo no começo era vereador. Amo trabalho, eu não vou dizer a você que eu não trabalhei em nada. Aí diz o co, eu disse assim uma pessoa, sabe? Ele disse, como é que a senhora é babuca e diz que não trabalhou em nada? A senhora quer trabalho mais do que uma dona de casa. Eu só fui criar menino, lavar, passar e cozinhar. Meu trabalho só foi esse. Não trabalhei fora em nada. Nada, em nada. Sabe o que eu vou fazer? Nada. Não lavei nem roupa pra fora. Marido, ajudei. Ia pra roça com ele, ajudava a botar fumo no varal. Não dava muito tempo não, que era muito menino um atrás do outro, né? Se eu disser você que era um no bucho, um no braço, outro... Três assim, tudo ao redor. Vou contar uma história. O Mário Sérgio, quando ele tinha um ano e meio, dois anos, caminhando, eu tava fazendo a papa do outro, do mais novo, que era o Betinho. Novinho, sabe? O Mário Sérgio já caminhando e o outro novinho no berço. Que era um ano, todo ano era um. Que era um time de futebol que ele queria, né? Nasceu muitos homens, quase que dava fundo de futebol, né? Que só foi duas mulheres. Aí eu fiquei mexendo um gogozinho pro Mário Sérgio e pro outro que tava chorando no berço. Aí essa casa que eu moro na rua, que era na rua Vereador, o murinho era baixo, tinha um portãozinho. Aí eu do fogão ouvi a porta da rua. Aí eu vi o portãozinho aberto e procurei o Mário Sérgio, ele caminhando com um ano e pouco, né? E cadê o Mário Sérgio? E eu fiquei doida lá, apaguei o fogo do gogó e saí procurando ele. Fui lá fora na rua e não vi canto nem dele. Porque ele caminhando pouco, começando a caminhar, ele não ia muito longe, né? Nem tava pra lá, nem tava pra cá, e eu fiquei doida. Aí fui na casa da minha sogra aqui, pelo quintal mesmo eu ia, sabe? Aí eu digo, minha nossa, dona Maria, o Mário Sérgio passou por aqui, porque eu tava mexendo no gogó do Beto e ele desapareceu. Fiquei doida, não sei como eu não perdi a bola. Aí quando ela olhou pra mim, disse, Olena, o que é que tu tem no braço? Eu com ele no braço, meu filho. Você vê o aperreio que é de uma mãe, com tanto filho ao redor, puxando na saia. Eu com ele no braço, pequenininho, né, com um ano e pouco, e endoidei desse jeito. Não perdi a bola, porque Deus é grande. Acho que é o aperreio, né? A gente fazendo uma coisa, o menino chorando, cué, e a gente... Eu sempre tinha gente para ajudar, mas toda hora não aparecia, né? Os gente sempre trazia gente da roça, assim, as trabalhadeiras que ficavam, sempre tinha, não faltava gente. Mas nesse dia eu me aperriei desse jeito. Quando eu vi o menino pequeno desaparecer, só pensava... Era mais, né? Hoje em dia os filhos é mais à vontade. É mais à vontade. Antigamente era mais. Era sério, eu gostava. Essa Alessia minha, ela não gosta. Ela reclama, que diz que eu apanhou muito. Agora o Zé nunca bateu nenhum. Sei não, eu acho muito errado esse negócio de celular, né? Uma criança pequenininha já tudo com celular, isso eu acho. Agora que eu acho para eles estão achando melhor do que antigamente. Os outros antigamente sofreu muito, né? As crianças de antigamente sofreram muito. Tanto trabalhavam quando era pequeno, que hoje em dia não trabalho mais, como era mais... Não, essa aqui, mas agora o de hoje é mais à vontade. Eles fazem o que querem, a mãe compra logo um computador, entrega, é tudo mais fácil, né? Antigamente o meu rodava. Eu tinha um menininho com 2 anos, um menino com 5 anos, outro com 4. Ele estava agarrado brigando, dizendo, dizia, vai, Helena, lá, porque para ele não ficar tendo raiva de mim, quem vai separar eu. Aí quando ele queria bater nenhum, eu ficava segurando um para o outro no corpo, para não correr, né? Ele batia naquele, depois... Era assim, a presepada, não era? Mas era assim, é o sofrimento. Ele sofria um pouco, as crianças. Família? Tudo, para mim é tudo, família. Família é muito importante, né? Sim. Primeira família. Eu não estou reunindo mais muito não, porque eu não estou mais, mas aqui era muito família. Aqui não faltava almoço, juntava a família toda, nunca faltava. Agora depois que o Zeno foi, né, acabou mais. Vim morar aqui nessa casa, saí de lá da rua da Aurora, ainda era a rua da Aurora quando eu vim morar.
sair de lá. Vim morar nessa daqui, Rua São João, que ele construiu essa casa, era o terreno, ele construiu. Aí já estava a casa, já não cabia mais ninguém de tanta gente que estava muito apertadinha, ele construiu essa e veio morar. A mais nova veio com 2 anos para aqui, 78, né? É, mais ou menos. Mais ou menos. Unida é difícil, que os irmãos sempre nunca são muito unidos, mas que se dão todos, todos estão juntos, quando um... Todos, não tem nenhum separado, todos se falam com o outro, só não é coisa de dizer assim, de beijinho e abraço, não, sabe? Mas é bom, dá para ir levando. Eu deixei até de fazer essa ceia de Natal, porque o Zeno era o primeiro que dizia, olha, não quer saber de comer meia-noite não, bota logo. Eu faço logo com os perus e boto logo cedo para comerem. Não tem esse negócio de ficar para meia-noite não. Agora, quando pô, eu vou mais para casa dos... Quando, assim, a gente faz aquelas... Numa casa, sabe? A gente vai, mas... Aqui eu faço logo para eles comerem cedo, que todo mundo quer ganhar. Uns vão para as farras, outros vão para... Né? Nunca... Logo é mais homem, eu tenho mais homem. As duas mulheres faz primeiro que casaram. Agora ainda tem 4 em casa. Hoje eu tenho 10 netos. Tenho, com tudinho. Tenho contato. Não deixo os pais tomar conta. Não digo nada, não, coisa não. Ensinar o pai nosso, que a mãe ensina. Agora, coisinha, mas não sou muito de dar pitaco, não, sabe? Que vivesse bem com Deus no coração, soubesse sabendo respeitar, né? Pra ser uma boa pessoa, não andar com má companhia. Eu digo isso, eu gosto de uma pessoa que vive bem, respeitando os mais velhos, é isso que eu gosto que ele seja, né? No que o estudo equivale tudo nessa vida, né? O estudo é que vai, que bota a pessoa para frente, é o estudo, sabedoria. É isso que eu gosto, né? Eu acho bonito uma pessoa estudada. Medo tenho. Acho que eu tenho medo de umas 4 coisas. Agora é medo besta, sabe? Porque é escuro. Se a luz se apagar, eu levanto a hora que for, acendo vela por todo canto. Não durmo no escuro. Tem que ter sempre a luz acesa em casa. Esse eu tenho medo. Cobra, não posso nem ver, nem até na televisão me arrepio quando eu vejo. Quer dizer que é doido, né? Então, vou dizer uma coisa, faz até vergonha dizer, de alma. Que não faz medo a ninguém. O povo acha graça. Quando eu fico sozinha numa casa, eu não penso em ladrão. Penso numa alma. Porque elas entram até pela parede fechada, né? A casa fechada, né? Ladrão não entra. E aí tem outra coisa, mas agora não tô lembrando outra coisa. Cachorro. Tenho muito medo de cachorro. Se eu for na rua e um cachorro estiver na calçada, eu vou pôr outra calçada. E crio cachorro. Eu nunca deixei de criar cachorro. Cachorro de todo tipo, a gente já criou aqui. É cachorro de caça, se você não gostar de caçar. É cachorro que já mordeu até o dono da casa, uns pastores alemães que mordeu. Acho que não ficou ninguém que ele não mordeu. Só não eu, porque eu dava comida, ele nunca mordeu. Mas o resto... E tenho medo de cachorro da rua. É isso. Tenho medo dessas coisas. Fora do Brasil nunca fui, não. Mas pai do Paraná pra cá, batei tudo já. Fui Juazeiro, fui várias vezes, pra Goiânia. Pra esse lugar de coisa de santo. Sempre é mais coisa de santo. Aparecida... Se cantar assim, eu sempre vou, sabe? Não, eu ia sempre de excursão. Excursão é um zondo lotado, né, com tanta gente. E aquela pessoa que toma conta do ônibus, ajuntou o povo, a gente faz o pagamento, vai lá. Agora, para Aparecida, a gente vai de avião, né? Ele leva a gente só até Maceió ou Aracaju. Agora, quando é pro Juazeiro, a gente vai no caminhão, sai aqui de 7 da noite, chega lá 7 da manhã. No caminhão mesmo, sabe? Caminhão não, em ônibus. Caminhão nunca fui, não. De ônibus. Nunca pensei o lugar que eu gosto mesmo, em Arapiraca. Vou só passear. A Maceió, quando os meninos estavam lá, eu passava semana, mas meu lugar mais é aqui na Arapiraca. Não, Arapiraca é o melhor lugar mesmo. Não foi lugar nenhum. Morei em São Paulo lá, um bocado de vez e tudo, mas era no... Eu gosto daqui da Arapiraca mesmo. Eu, comida só. Só tô fazendo comida. Passeio, vou só pra missa e almoçar fora assim domingo, com os meninos, com os meus. E quem me chamar, que eu vou, né? Um aniversário, um casamento, eu vou. Ainda tô indo pra esse lugar.
Participa. Aniversário de criança das amigas, da neta da minha filha, da neta da minha irmã, do meu menino, da minha menina. Vou para aniversário para tudo, sabe? Já saio de casa para essas coisas. Nos clubes, no salão de festa que elas fazem. Sempre nunca faz em casa, sempre é nesse salão, né? Quando é um almoço de aniversário dessa nora minha, não perco uma que ela só faz nas pizzarias. É Maria Aparecida, é Cida, a Cida Cordeiro. Sempre participo de tudo. Eu só vou pro Sesc, mas não é coisa de terceira idade, não. No Sesc eu faço pilates, mas coisa de frequentar, assim, coisa de casa, de coisa, não. Não, sabe? O Ricardo, eu sempre tava vendo os outros, né? O que estavam fazendo tudo, eu sempre via no celular e eles fazendo essas coisas, mas eu nunca pensei do Ricardo vir me procurar, né? Nunca pensei, nunca. Aí ele chega aqui naquele dia e veio me dar uma intimação. Chegou a noite, eu tava assistindo as novelas ali na televisão, ele bateu palma, aí eu saí, bateu palma, não. O menino disse, o Ricardo tá aí, eu vim falar com ele. Aí ele disse, vamos entrar. Aí eu fui atender por ali, aí ele, vamos entrar, ele entrou, mais outro rapaz, que não sei nem é um que veio mais dele, aí ele disse, aí começou a conversar, perguntando pelo menino, que deu Beto, que deu Mário Sérgio, que deu... Começou a conversar, depois disse, sabe por que eu vim aqui, dona Helena? Porque eu quero que a senhora participe desse raiz, desse negócio, né? Eu digo, resgate, faça uma coisa dessa não, pelo amor de Deus. Você sabe que eu não sei falar, sou matuta. Não venha pra cá com isso não, pelo amor de Deus. Vai, não diga nada. Aí chega o Betinho, o Mário Sérgio, ele vai, cara. Ela vai falar alguma coisa, que ela sabe dizer alguma coisa, ela vai. Aí incentivaram aí, ele chegou, marcou pra esse dia 7. Mas foi uma coisa que eu não dormia de noite. Sabe que eu perdi o sono? Pensando nesse dia. Que era que eu ia falar, como era que ia ser. E mandar, Alessia, liga pro Ricardo, diga que não venha. Não, mas o que é que tem, né? A besteira, essa era só o que ele perguntar. Aí ficava assim, sabe? Eu falava com a Cida, Cida, pelo amor de Deus, que deu o nome do Ricardo? Não, mas é besteira, essa senhora só vai falar. Aí, não tá muito bicho de sete cabeças, não, sabe? Dá pra gente ir. Agora que eu não tô falando quase coisa com coisa, né? Perdi sono na noite. Acho bom, né? Ter uma recordação assim das coisas, né? Antigas, assim, que vai ficar sabendo alguma coisa. Tem gente que não sabe de nada e tendo já uma coisa feita assim, já vai olhar, né? Já lembra de tudo. É, agradecer a Deus primeiramente estar viva com esses anos todos na Cacunda, né? Ainda quero ver mais um bocado, não quero ficar por aqui, não. Quero ir mais pra frente. É isso que eu desejo de Deus e muita sorte para minha família. Agradeço que os filhos tudo respeitador, todos gostam de mim. A Nora é mesmo que ser filha. Eu gosto da Nora não mais um pinguinho do que uma filha. É. Para minha Nora é demais para mim. Sabe? Gosto de sogro, eu gostei de sogro, de sogra. Nunca, não tem uma pessoa nesse mundo que eu não fale. Nunca tive uma querência na minha vida. Parece mentira que eu não tive um intrigado. É difícil, né? Uma pessoa não ter um intrigado. Porque todo mundo, eu nunca perdi de falar com ninguém, falo com todo mundo. Não tem ninguém, se eu não posso falar, nem digo que aquele não presta. Para mim, todo mundo é bom, sabe? É isso. Sou assim. Agradeço a Deus ser desse jeito. Só não sou uma pessoa muito instruída, né? Sou meia grossa. Agradeço a Deus e a minha família, né? Todo mundo aí vivo, né? Me respeite, eu gosto deles tudo. Minha família é família tudo de gente bem, não tem ninguém de mal. É tudo bem, né? Tudo bem. É, agradeço a Deus ter essa família. Eu quero agradecer o Ricardo e toda a sua família, que é mesmo que ser a minha família. Eles são a minha família. Eu considero eles como minha família. Gosto demais deles todos, das meninas tudo. Todas as meninas, o Ricardo cansou de dizer. A televisão era ali, dona Aline, nós sentávamos tudo ali assistindo os filmes, novelas. Ele vivia aqui em casa, brincando, jogando bola aí, mas o menino, eu gosto muito deles. É mesmo que, eu, não, eu gosto igual o meu, mesmo que seja meu filho. Gosto muito do Ricardo. E toda a sua família, é. As meninas onde encontra a Alessia pergunta por mim. É assim, né? Os comícios que a gente vai na casa dele lá, quando vê aqueles políticos, que a gente vai lá na casa dele, tudo. Somos muitos amigos, gosto muito deles e agradeço por ele ter vindo me convidar para essa raiz. Essa raiz. Um beijo para toda a minha família e para todos os meus amigos.
E os meninos que me filmaram aqui. Eu gostei muito de vocês. Obrigado. Okay. É.